Sei quem é você. Já desenganchou? Dá de vir agora? Vem. Pode vir. Isso. Devagar. Isso. Mas pode segurar na minha mão, poxa. Segura aqui, vamos botar. Eu não tenho força, não. Não, vai te pôr, vai. Tá bom. Abaixa mais suas coxas aí que eu vou postar aqui. Pronto. Tá, pula com a perna pra cá. Tá. Eu não tenho força, não. Calma, vamos eu vim de feijão a pé. Tá. A minha perna não tem força, não. Calma, vamos sair tirar. Só a cabeça. Tá. Pode levantar agora aí. Tá bom. Puxa a perna. Calma. Fica em pé. Ai, a perna. Calma aí. Senta aí. Ai, minha perna. Calma aí. Senta aí. Senta assim. Deita não, tu vai cair na lama. Fica sentado. Eu vou fazer isso aqui hoje.